Bom dia, é com grande alegria que nós estamos na casa do Senhor para reverenciar, para adorar, para glorificar o nome santo e poderoso do nosso Deus. Pai, muito obrigado, Deus, por mais essa oportunidade que o Senhor nos concede de vivermos mais esse dia e muito mais que isso, vivermos para dedicarmos toda a nossa vida ao Senhor. Contemplo, ó Deus, cada coração, cada vida que está aqui nesta manhã. E aqueles também, ó Deus, que por algum motivo não podem estar aqui. Mas o Senhor conhece os motivos, conhece os corações, porque o Senhor sonda. E o Senhor conhece todas as coisas. Que o Teu Santo Espírito possa falar aos nossos corações, porque nós queremos ser totalmente entregues ao Senhor. Que o nosso ser e o nosso coração possa estar completamente rendidos ao Deus verdadeiro, ao Deus Santo, ao Deus justo, aquele a quem nós viemos aqui adorar, e aquele também que tem algo para nos falar nesta manhã. Em nome de Jesus, amém. Convido vocês a colocar de pé. Na palavra do Senhor em João 4:23 diz que os verdadeiros adoradores adorarão o Pai em espírito e em verdade. E são esses adoradores que o Senhor procura. E que esses adoradores possam ser eu e você, aqueles que o Pai tem procurado e tem achado na brecha, adorando e bendizendo o nome do Senhor. Que os nossos corações se abram completamente, porque a verdadeira adoração acontece quando nós nos dispomos completamente e quando nós conseguimos visualizar a santidade, o poder, a grandeza do nosso Deus. É neste momento que nosso coração está profundamente voltado ao Senhor Jesus. E é neste momento que a verdadeira adoração acontece. E que você e que eu, nós possamos ser os verdadeiros adoradores que o Pai procura. Eu te louvarei, Senhor, de todo o meu coração. Jesus, és tu, única esperança que me alegra.
todo tempo nós louvamos ao Senhor e bendizemos o nome do Senhor, não importa as circunstâncias. Das coisas, glória pois a Ele eternamente, amém. Essa é a canção dos anjos, essa é a canção dos santos separados e guardados pelo Santo de Israel. Que essa possa ser a sua adoração constantemente, em nome de Jesus.
Ele toda a honra e toda a glória. É essa a razão que nos move. É por isso que nós estamos aqui nesta manhã, para poder cultuar o nosso Deus, glorificar a Ele e aprender aquilo que vai nos ajudar a servir melhor a Ele. Então seja bem-vindo, você que veio participar do encontro desta manhã, e aos que estão nos acompanhando de casa, sejam todos muito bem-vindos, e o encontro desta manhã seja de edificação e de crescimento para todos, e que nós estejamos orando, continuemos orando pela nossa sociedade, pelo nosso país, pelo mundo, para que Deus continue abençoando e nos ajudando a vencer todos esses problemas que temos enfrentado como famílias, como cidadãos e, de maneira especial, como igreja. E nós estamos crendo que, mesmo que ainda demore algum tempo, porque acho que só vamos começar a ter uma certa liberdade quando o número de internações nos hospitais diminuir e quando o número de mortes diminuir. E isso nós acreditamos que vai acontecer com a implementação da vacina. E ontem eu vi uma notícia muito esperançosa na TV. Israel é o país que mais vacinou, que tem o maior percentual de vacinados em relação à população, povo de Israel. E a notícia é que lá já começou a cair o número de infectados e o número de mortes. Então, isso é atribuído ao programa de vacinação. Então, acho que em todos os países isso vai acontecer e isso vai nos ajudar, mas enquanto estamos vivendo esse tempo, vamos trabalhar e aproveitar a oportunidade que temos para ser igreja. Essa decisão eu tomei logo depois do primeiro impacto que tive com a pandemia, com as igrejas tendo que ser fechadas, com tudo impedido, e naquele processo de trauma, de frustração, eu comecei então a pensar: a única coisa que não pode mudar é a minha missão. Eu sou pastor e tenho a minha missão pastoral. Eu vou precisar então saber como é que eu vou, em meio a tudo isso, cumprir o meu ministério. E isso então definiu para mim a minha ação. Primeira coisa, vamos, já que não pode ter igreja reunida, vamos gravar o culto sem ninguém. Então, durante um bom tempo, nós fizemos isso, eu e o pastor Ângelo. A gente vinha para cá, não tinha ninguém, e a gente gravava o culto. Ou seja, naquele tempo, a maneira que eu tinha de cumprir o meu ministério de pregador era assim. Depois pudemos abrir. E hoje já podemos ter aqui um grupo significativo. Então, melhorou ainda. Então, eu posso cumprir a minha missão de pregador no meu ministério, pregando para vocês, pregando para os que estão em casa. Estou fazendo aconselhamento pelo WhatsApp. Estou fazendo visitas pelo WhatsApp. Então, essa é a minha maneira de cumprir o meu ministério. Mudou o jeito de fazer, mas a missão não mudou. Então, agora nós vamos nos ajustar nesse processo. Então, já surgiu a conversa com relação ao funcionamento da classe da juventude. Então, hoje já não temos problema, porque o professor da juventude, já temos a pessoa que pode... Temos então a oportunidade de começar a nossa classe da juventude. A classe da Irmã Alba é quase que totalmente de pessoas adultas. A maior parte ainda está debaixo dos impedimentos. Então ainda vamos aguardar a classe da Irmã Alba. Mas a classe
dos jovens casados e a classe dos casais, ela tem representantes participando conosco, inclusive hoje. Então, eu vou conversar com os professores da EBD, porque se isso se viabilizar, nós já podemos ter a classe aqui no Santuário dos Casados e Jovens Casados, podemos ter a classe da juventude e dos adolescentes, e as crianças já estamos também negociando, porque temos crianças frequentando aqui pela manhã e temos crianças frequentando à noite. Então já estamos nos mobilizando para ter alguém que cuide das crianças de manhã e cuide das crianças à noite. Então, de certa forma, nós vamos também reativar o trabalho ou o Ministério Infantil, pelo menos em parte. A teoria é, vamos fazer o que temos que fazer da melhor maneira que pudermos. Então, a melhor maneira que temos hoje de realizar a nossa EBD é essa. A melhor maneira que temos hoje de realizar o culto da noite é da maneira que estamos fazendo. E, à medida que as coisas forem mudando, nós vamos implementando para chegarmos ao ponto de não haver nenhum impedimento para que nós realizemos com toda a plenitude a obra que o Senhor nos tem confiado. Os irmãos que têm vindo e que têm apoiado são a minha referência. Eu sinto falta de muitos, acho que poderíamos ter muito mais gente presente, mas se eu tivesse que começar uma igreja nova, imaginemos que não tivéssemos mais ninguém disposto, eu já olho aqui e vejo que eu tenho um grupo com o qual a gente pode começar. Como as cabeças se balançam, eu estou entendendo que é uma confirmação disso, e de que por isso nós podemos seguir em frente. E tem outros que não estão aqui porque não podem, tem outros que não estão aqui porque estão desanimados, e tem outros que talvez estão meio confusos à procura de um ajuste na sua vida e nos seus alvos, e tudo isso vai se resolvendo à medida que formos formatando esse novo tempo da Igreja Batista da Esplanada. Eu louvo a Deus, porque nós só tivemos uma baixa até agora em relação à Covid-19, tivemos 20, agora o pastor Samuel e a irmã Deni também comunicaram que foram infectados, então nós estamos chegando a 30 infectados pela Covid-19, e pela graça de Deus, nós perdemos apenas uma pessoa. Louvamos a Deus pelo cuidado que Ele tem tido para conosco. A irmã Leia me falou hoje da sua alegria, porque o seu filho Léo também ficou 15 dias internado, e pela graça de Deus, ele já saiu, já está livre, já recebeu alta. Então nós louvamos a Deus e agradecemos a Deus por essa bênção na vida dele e da irmã. Vamos nos colocar de pé mais uma vez. Se você trouxe o seu dízimo, se você trouxe a sua contribuição, venha trazer perante Deus e colocar no gasofilácio. Se não, entregue a sua vida, entregue o seu coração, dedique tudo o que você é ao Senhor, porque isso é o mais importante de tudo. Senhor.
obrigada, Senhor, pelo Teu cuidado constante para com as nossas vidas. Tu és o Deus que supre todas as nossas necessidades. Por isso nós Te louvamos e agradecemos. Aleluia. Debaixo de Tuas asas Deus, Tu és o nosso castelo forte, o nosso refúgio, a nossa fortaleza. Nós nos sentimos protegidos em Ti, e todas as vezes que tememos, nós nos refugiamos em Ti. Que Tu nos ajudes a permanecer firmes no nosso relacionamento contigo, que Tu nos ajudes a crescer na Tua graça, que Tu nos ajudes a compreender que vivemos aqui neste mundo para Te servir, e que Tu nos dês dons e oportunidades para realizar a Tua obra. Quero Te agradecer pelos irmãos e irmãs que vieram aqui à frente, trazendo o seu dízimo, a sua contribuição. Quero pedir que o Senhor renove no coração de cada um o desejo de ser bênção e de aplicar uma parte daquilo que recebem em benefício da Tua obra. Quero agradecer ao Senhor pela recuperação do Léo, quero Te agradecer pela vida da irmã Marli, que tem se recuperado cada vez mais. Quero Te louvar pelo Teu cuidado. Obrigado pela vida do pastor Samuel e da irmã Denis, que também conseguiram conviver com a Covid sem maiores complicações. Obrigado pela vida dos outros que se recuperaram. Obrigado pela vida da Tua igreja. Que o ano de 2021 seja o ano da retomada. Que nós possamos fazer neste ano tudo o que não conseguimos fazer em 2020, e de maneira acrescentada e multiplicada. Abençoa o encontro desta manhã. Que sejamos edificados através de tudo o que aprenderemos aqui. É isso que eu Te peço em nome de Jesus. Amém. Amém. Eu vou nomear o irmão Marcos para ser o nosso tesoureiro. Meus irmãos, estamos nessa jornada histórica. Eu já percebi que tem muita gente que não gosta muito de história. Mas história é fundamental, porque é através da história que nós entendemos o presente. Se a gente não soubesse nada do que aconteceu no passado, a gente teria dificuldade de compreender muitas coisas que acontecem hoje. Até a nossa vida pessoal, ela é melhor compreendida quando nós olhamos para o passado. Um dia desse, conversando com uma pessoa que estava fazendo terapia e parou a terapia, então a pessoa me explicou por que ela havia parado a terapia. Ela disse assim: ah, eu não gosto muito de ficar respondendo sobre o meu passado, e a minha psicóloga só fazia isso, ficar perguntando do meu passado. Aí eu tive que explicar para ela que, para que a psicóloga compreendesse o que está acontecendo com ela hoje, é fundamental que saiba o que aconteceu com ela antes. Então, para a gente entender os batistas hoje, é importante que a gente entenda
a história dos batistas. E até agora nós já vimos, primeiro, que os batistas têm pontos em comum e pontos diferentes de outras denominações. Depois nós vimos que nós temos uma herança dos anabatistas e da reforma protestante. Depois nós vimos que é importante entender essa caminhada, porque os batistas não têm necessariamente um fundador. A Igreja Batista, ela foi se configurando no processo em que a Bíblia foi sendo examinada e foi sendo percebido qual ensino que estava faltando. Isso aqui nós não fazemos, isso aqui está fora. E a igreja, então, foi se formatando nesse sentido. Em Hebreus 12, nos dois primeiros versículos, nós encontramos o autor nos colocando algo muito interessante, e eu quero começar hoje fazendo essa leitura. Portanto, também nós, rodeados de tão grande nuvem de testemunhas, depois de eliminar tudo o que nos impede de prosseguir e o pecado que nos assedia, corramos com perseverança a corrida que nos está proposta, fixando os olhos em Jesus, autor e consumador da nossa fé, o qual, por causa da alegria que lhe estava proposta, suportou a cruz, não fazendo caso da vergonha que sofreu, e está sentado à direita do trono de Deus. Então, meus irmãos, o que que o autor está dizendo aqui? Estamos rodeados de uma tão grande nuvem de testemunhas. Ele está fazendo referência ao capítulo 11, quando ele falou dos heróis da fé. Todos testemunharam da graça de Deus, do poder de Deus, tiveram experiências pessoais. Testemunha é aquela pessoa que teve uma experiência pessoal. A testemunha não pode ser alguém que vai contar o que ouviu dizer. O que que você viu? É assim que a testemunha se comporta. Eu vi isso, isso, isso. Eu ouvi isso, isso, isso. Então, esses heróis da fé são testemunhas. E, além disso, temos as testemunhas do tempo de hoje, que estão observando a nossa vida, observando a igreja. Então, estando rodeados de tão grande nuvem de testemunhas, depois de eliminar tudo que nos impede de prosseguir, os batistas foram surgindo assim. Foi uma experiência. À medida que percebiam que tinha alguma coisa que era um empecilho, que não tinha a ver com Deus e com a vontade de Deus, não, isso aqui nós não vamos continuar fazendo. E o pecado que nos assedia, então é o crescimento cristão, é a vida cristã em foco, é a busca pela santificação. Então vamos correr, tendo como alvo Jesus, tendo os olhos fixos em Jesus. Então os batistas sempre primaram pelos ensinos da Bíblia e pelo foco em Jesus. O que Jesus ensinou, o que Jesus faria, e assim, através dos tempos, foi se configurando um grupo com essa formatação que hoje é a Igreja Batista. E como isso aconteceu? Então a lição de hoje é específica, porque fala sobre a origem batista na Inglaterra. Por que que essa lição tem esse nome, os batistas na Inglaterra? Porque a primeira igreja com nome batista registrada na história surgiu na Inglaterra. Então tem a teoria JJJ,
Jerusalém, Jordão, João, que diz que os batistas começaram lá em João, quando batizavam no Jordão. Tem a teoria dos anabatistas, em que os batistas se originaram com os anabatistas, que eu já expliquei quem era esse grupo. Mas agora nós vamos compreender exatamente o ponto histórico. Se você for pesquisar, buscar documentos, então você vai encontrar lá na Inglaterra uma igreja em 1611 que tinha oficialmente o nome de Batista. E para chegar aqui, é preciso então que a gente entenda alguns detalhes, e é bom que o crente, nós que somos batistas, que nós entendamos como é que chegou ao ponto de, em 1611, surgir na Inglaterra uma igreja chamada Batista. Primeiro, vamos lembrar que mesmo tendo havido a reforma protestante, a Igreja Católica continuou o seu trabalho, o Papa continuou realizando o trabalho dele como o supremo pontífice da Igreja, mas surgiu um rei lá na Inglaterra, o rei Henrique VIII. Eu sei que os nomes nem são lembrados, mas os fatos vocês vão lembrar. O rei Henrique VIII, que era casado com uma mulher chamada Catarina, ele resolveu se separar dela e se encantou por uma mulher chamada Ana Bolena. O argumento dele é que a primeira mulher não deu a ele um filho, ele queria ter um filho, tinha tido uma filha. E aí se separou e se juntou com essa tal de Ana Bolena. Mas ele, como católico e como rei, ele tinha que ser um exemplo. Então ele procurou o Papa para que o Papa anulasse o casamento dele anterior, para que ele pudesse oficializar o casamento agora com a segunda mulher. Mas isso contrariava, isso não se encaixava em nenhum dos pontos, porque a Igreja Católica pode fazer isso. Há casos em que a Igreja pode anular um casamento. Do ponto de vista religioso, é claro. Dizer oficialmente, religiosamente, do ponto de vista católico, esse casamento está anulado. Existem regras. Mas no caso do rei Henrique VIII, não se encaixava em nenhum dos pontos. O Papa, então, se recusou a anular o casamento dele. E ele ficou magoado, porque ele era o rei da Inglaterra. E a primeira providência que ele tomou foi dizer, então, a partir de hoje, nós rompemos nosso relacionamento com a Igreja Católica. E ele, então, se declarou o líder da Igreja da Inglaterra. Ou seja, a Igreja Católica da Inglaterra, o rei se declarou o líder dela, que a partir desse momento não era mais católica, porque para ser católico tinha que ser ligado ao Papa. E foi aí que surgiu a chamada Igreja Anglicana. A Igreja Anglicana surgiu nesse impasse, em que o rei não concordou com o Papa e resolveu então romper com o Papa. E agora ele era o líder, o chefe maior, e então ele mesmo cuidou de anular o casamento dele, e ele se casou oficialmente com a tal de Ana Bolena, e o parlamento britânico votou uma lei que quem criticasse o rei poderia ser morto, pena de morte para quem criticasse o rei. Então isso ficou configurado. Os historiadores dizem que Filipe VIII era um leviano, porque essa rainha que causou, essa mulher que causou a divisão, depois ela foi acusada de bruxaria e o próprio rei mandou decapitá-la. E ele se casou de novo, e a informação é que ele se casou umas 6 vezes. Mas tudo bem, essa é outra história.
Então criou-se a Igreja Anglicana, sob o domínio do rei Henrique, uma igreja que na estrutura toda era católica, tudo funcionava como na Igreja Católica, a hierarquia e tudo mais. Só que ao invés de ser o Papa o chefe maior, era o rei o chefe maior. E aí então começou a surgir na Inglaterra um movimento chamado de Os Puritanos. Os puritanos eram aquelas pessoas que diziam, está errado, mudou só a maneira de governar, mas a igreja continua a mesma. Nós precisamos purificar essa igreja. E aquilo que Lutero queria fazer com a Igreja Católica, esse movimento chamado de puritanos, eles eram chamados de puritanos pela ênfase que davam à santidade, a dizer não ao pecado. Então foram chamados por causa disso. Então, mesmo que Lutero queria fazer com a Igreja Católica, de mudar a igreja, os puritanos quiseram fazer com a Igreja Anglicana. Só que nós já sabemos que essa é a coisa mais difícil, se lá em cima não muda. Aí os puritanos se dividiram. E surgiu no meio desse grupo, que já era grande, chamado de puritanos, surgiu um grupo de puritanos separatistas. Então, quando você ouvir falar nos separatistas ingleses, foram essas pessoas que faziam parte dos puritanos que resolveu sair da igreja e formar comunidades fora da igreja anglicana, porque entenderam que não iam mudar a igreja. E aí, então, começou a florescer na Inglaterra comunidades dessas pessoas que queriam que a Bíblia fosse a lei, que a Bíblia fosse a doutrina e nada mais. E essas comunidades, então, foram florescendo cada vez mais, foram se fortalecendo, e logo que o rei Henrique VIII morreu, a sua filha Mary assumiu o reinado. Mary I, que era filha da outra, da primeira mulher. A Mary I, que era católica, aí ela aproveitou. Agora eu vou fortalecer o catolicismo. O movimento protestante era forte na Inglaterra, os separatistas eram fortes, e aí começou a haver uma grande perseguição, e muitos dos separatistas e dos outros grupos religiosos foram perseguidos, foram presos, foram mortos. E foi um período muito difícil para quem não fazia parte da Igreja Católica ou da Igreja Anglicana, porque, apesar dela não ser anglicana, ela respeitava, porque era a igreja oficial até então. Mas a Mary I ficou pouco tempo no reinado e veio a falecer, e quem assumiu foi a irmã dela, filha da outra, da segunda mulher. E aí a Inglaterra passou a ser governada pela rainha Elizabeth I, e essa tentou pacificar. Vamos pacificar a Inglaterra, vamos acabar com essa briga religiosa. Mas a pacificação dela foi principalmente em relação aos católicos e à Igreja Anglicana. Logo depois, Elizabeth I deixou o trono e assumiu o trono um rei chamado James I, ou Tiago I. E esse Tiago I começou a fazer uma composição política, ou seja, vou misturar no meu governo católicos e anglicanos para que isso viabilize o meu reinado. Mas os de fora continuaram sendo perseguidos. E nesta altura, um pastor anglicano deixou a igreja anglicana
e se uniu a um grupo de separatistas. Esse pastor se chamava John Smith. Esse nome é bom que seja guardado, porque ele é considerado por alguns como o primeiro pastor batista da história. John Smith se juntou a um grupo separatista, e como a perseguição era grande, especialmente na comunidade onde ele estava, porque ele tinha saído da igreja anglicana, sabendo que na Holanda havia liberdade religiosa, não havia perseguição religiosa, então John Smith convidou a igreja dele para ir se reunir na Holanda. Um detalhe, só os homens, porque eles entenderam que as mulheres não iam ser perseguidas, iam ter paz, e para não deslocar a família inteira, então eles foram reunir na Holanda, e depois voltavam para casa, mas a igreja era na Holanda, e as famílias ficaram na Inglaterra. Quando chegou lá na Holanda, John Smith, reunido com o seu grupo, que batizava por aspersão, ele conheceu um grupo chamado de Menonitas. Os Menonitas foram originários dos Anabatistas. Lembram que eu falei na semana passada da existência desse grupo de Anabatistas e o que eles acreditavam? Então, esse líder, Menon, reuniu um grupo adotando as doutrinas dos Anabatistas, e aquele grupo ficou conhecido como Menonitas por causa do líder. John Smith e o grupo que ele reunia na Holanda se aproximou dos Menonitas e começou a assimilar as doutrinas que eram pregadas lá. E uma das coisas que ele percebeu é a validade do batismo por imersão. E aí então, ele chamou sua igreja, convenceu a igreja da importância do batismo, aí ele se batizou e batizou todo mundo. E ele tinha um companheiro que tinha saído com ele. Quando o John Smith chegou na Inglaterra, se juntou aos separatistas ingleses e começou esse grande movimento para buscar a pureza e para buscar a construção de uma igreja fundamentada na Bíblia, um dos líderes desse grupo que John Smith se juntou, chamava-se Thomas Helves. Ele era advogado, mas era um grande líder. Ele foi para a Holanda com John Smith e ajudou na formatação daquele novo grupo. Só que Thomas começou a questionar John Smith pelo autobatismo. Rapaz, como é que negócio é esse? Você mesmo se batizou? Não está certo, não. Não tem nenhuma referência bíblica de que uma pessoa batizou a ela mesma. Isso fez com que o John Smith, o pastor John Smith, reconhecesse que, de fato, não deveria ter feito o que fez. Aí ele chamou todo mundo para ir para a igreja menonita, porque lá todo mundo ia ser batizado. E aí então foram para a igreja menonita, se batizaram, mas não se juntaram aos menonitas, não. Foram só para isso, voltaram. Mas eles continuaram não tendo muita afinidade. John Smith morreu. E o Thomas, então, retornou para a Inglaterra com aquele grupo e se fixou lá. E foi esse grupo do Thomas que lá na Inglaterra começou a ser chamado de Batista.
É muito confuso? É comprida a história, mas é comprida a história, mas é fácil a gente entender. Então, tem alguns historiadores que dizem o seguinte: aquele grupo que estava na Holanda, liderado por John Smith, já era um grupo batista. Então, para esses, a Igreja Batista começou ali, e que o primeiro pastor foi John Smith. Mas existem os historiadores que dizem, não, podia até parecer uma Igreja Batista e ter as características de uma Igreja Batista, mas o nome Igreja Batista só foi adotado lá na Inglaterra com o grupo do Thomas Helps, que depois se tornou pastor. Então, de acordo com esses, foi o Thomas o primeiro pastor batista, e em 1611 temos o registro da primeira igreja batista da história. Então, essa é a relação dos batistas hoje, os chamados batistas históricos. Os irmãos sabem por que a gente usa essa expressão? É sempre comum você ouvir um pastor batista ou um professor de seminário ou alguém falando desse tipo de assunto e usa essa expressão, batistas históricos. Batistas históricos, o próprio nome está dizendo, são os batistas que têm a ver com essa origem. Os outros batistas surgiram a partir dos batistas históricos. Então, batistas independentes não são históricos, porque saíram dos históricos. Batistas renovados saíram dos batistas históricos. E, então, existem diversos tipos de grupos batistas. E, no Brasil, é o país onde tem mais batistas no mundo, nesse sentido de denominações batistas. E o pastor Irlande Pereira de Azevedo, um grande líder batista no Brasil, numa reunião que tivemos uma vez no seminário lá em BH, alguém falou assim, pastor, não tem jeito de a gente entrar na justiça e impedir que igrejas que vão surgindo por aí se tornem batistas e se adotem o nome de batistas? Aí ele mostrou lá que juridicamente não tem como. Não tem como hoje, já que o nome batista se tornou tão popular, não tem como eu chegar lá e dizer, eu quero que o nome batista seja propriedade nossa, na nossa denominação. Isso poderia acontecer e pode acontecer em outros aspectos. Por exemplo, a gente usava aqui o devocional que até hoje usamos, chamado Pão Diário. Uma editora entrou na justiça para dizer que esse nome Pão Diário era propriedade dela. E provou que era. Antes de a Rádio Transmundial passar a publicar o Pão Diário, nem sabia de nada, já havia uma editora que tinha esse nome, provou que tinha. Então, a justiça proibiu a Rádio Transmundial de continuar usando esse nome Pão Diário. E aí mudaram para Presente Diário. Mas hoje não tem condições de a gente registrar o nome batista. Aí o pastor Irlande disse o seguinte, gente, é fácil compreender isso. Os batistas têm credibilidade. Os batistas têm uma tradição. Além do mais, o nome batista é bonito. Então não é de se estranhar que alguém queira formar uma igreja e queira dizer que essa é uma igreja batista, porque já começa ganhando credibilidade, até as pessoas descobrirem que aquele batista não são os batistas verdadeiros, aí
já teve muita coisa, muita água passada debaixo da ponte. Então você vai encontrar por aí diversas igrejas batistas que o líder colocou o nome Batista, porque exatamente por essas razões que o pastor Irlande colocou. É a questão da credibilidade. Mas os batistas históricos aqui no Brasil são representados pela Convenção Batista Brasileira, que tem uma declaração doutrinária. E aí, antes de encerrar, vamos voltar lá, atrás? Porque quando foi formada a primeira igreja batista na Inglaterra, eles, naquele tempo, tinha duas correntes teológicas muito fortes que estavam na crista da onda. Uma era o calvinismo. Apesar de Calvino já ter morrido, o calvinismo estava forte. E o ponto básico do calvinismo era predestinação. O ensino de que uma pessoa, quando nasce, ela já foi predestinada e que Jesus morreu na cruz por esses predestinados, que tem a salvação garantida. Então, Calvino ensinava a predestinação e ensinava que a salvação não pode ser perdida. Tem outras coisas do calvinismo. Aliás, a igreja presbiteriana tem como base a teologia de Calvino. E havia outro teólogo, o Armínio, e ele ensinava não. Jesus morreu por todos. Ele defendia o livre-arbítrio. E dizia o seguinte, que todos podem ser salvos, que não existe essa questão de predestinação. Mas ele admitia que uma pessoa pudesse perder a salvação. Então, quando foi formada a primeira igreja batista, nessa disputa, nessa pressão do calvinismo e do arminianismo, calvinista era quem seguia essa doutrina básica de Calvino. Arminiano era quem seguia essa doutrina de que a salvação é para todos. Então, esse primeiro grupo adotou essa teologia. E eles, então, foram chamados de batistas gerais. Gerais por quê? Porque acredita que a salvação é para todos, que não existe essa história de que alguém já nasce predestinado. Os batistas gerais. Mas, com o passar do tempo, os batistas gerais começaram a questionar algumas coisas. E aí começaram a tender para o calvinismo. E aí formou-se um outro grupo, as igrejas se chamaram de batistas particulares, porque adotaram o calvinismo. Por algum tempo, lá na Inglaterra, havia os batistas gerais e os batistas particulares, até que essas duas ideias vieram a se fundir, e hoje nós temos os batistas históricos. Fundir em que sentido? Se você ler hoje a declaração doutrinária da Convenção Batista Brasileira, você vai ler que a salvação é para todos, que não existe predestinação, mas que Deus sabe, aí entra a questão da presciência de Deus, Deus sabe quem vai rejeitá-lo. Ou seja, não foi ele que escolheu a pessoa para ir para o inferno, a pessoa mesma escolhe, mas Deus, na sua presciência, sabe quem vai escolher ir para o inferno. Então, nisso, está mais parecido com Armínio.
A salvação é para todos. Mas a salvação não pode ser perdida. Não há base bíblica para se dizer que a salvação, que uma pessoa depois de salva, perde a salvação. Isso é calvinismo. E foi incluído, isso foi incluído na declaração doutrinária dos batistas históricos. Então, os batistas históricos hoje resultam dessa fusão dos chamados batistas gerais com os batistas particulares. E hoje o que nós cremos é exatamente isso. O homem tem livre-arbítrio para escolher se vai ser salvo ou não, se vai se render ou não. Deus, na sua presciência, sabe quem vai ser salvo ou não. Mas que Calvino tinha razão quando dizia que a salvação não pode ser perdida. E assim por diante. Então, meus irmãos, essa é a longa história. Longa não, longa mesmo. Tem um livro de um autor americano chamado, nunca foi traduzido para o português, chamado Herança Batista. Conta a história dos batistas, sem incluir, é claro, os batistas no Brasil, porque hoje, quando você lê os historiadores brasileiros que escrevem sobre a história dos batistas, escrevem sobre a história dos batistas, inclusive no Brasil. Esse livro, sobre a Herança Batista, que é considerado o melhor livro de história dos batistas até hoje escrito, tem quase 1000 páginas, um camalhaço de livro. Então, eu estou falando que a história é longa, mas só porque nós conversamos esse pouco aqui, a história é realmente longa e detalhada, mas o objetivo, quem escreveu, quem está escrevendo essas lições é o pastor Hélio, nosso vizinho aqui da Primeira Igreja Batista. Ele tem essa preocupação de colocar essa linha do tempo. E você hoje, que é um crente batista, que se converteu um dia desses, né, 3 anos atrás, 5 anos atrás, ou há 40 anos atrás, você sabe onde começou a história desta igreja que tem aqui agora em Governador Valadares, nesse ano de 2021. A irmã Neide levantou a mão ali. Então, meus irmãos, a irmã Neide está falando que ela ouviu um pregador batista dizendo que não acredita em livre-arbítrio. Então, eu quero dizer para vocês o seguinte, como os batistas, eles primam pela liberdade de pensamento, e nós, como batistas, o que nos incomoda é a heresia pura. Mas tem certas coisas que, às vezes, há uma certa abertura, porque quando alguém fala que não acredita em livre-arbítrio, dá alguns exemplos que são práticos. Como, por exemplo, para ter livre-arbítrio de verdade, eu tinha que escolher se eu queria nascer ou não. Então a pessoa diz, que livre-arbítrio é esse? Em que eu surgi aqui e ninguém me perguntou se eu queria ou não. Então tem essas teorias entre os batistas, e tem entre os batistas crentes calvinistas. E quando se fala de escatologia, tem batista amilenista, tem batista pré-milenista, tem batista pós-milenista. Só que isso não atinge o cerne. Nós só consideramos heresia quando a pessoa afirma alguma coisa que vai de encontro àquilo que nós consideramos base doutrinária. Por exemplo, no ano passado, nós batistas, e ainda está num processo aí, foi nomeada a comissão, nós batistas tivemos um problema, porque um pastor batista lá em São Paulo, numa mensagem que ele fez na igreja dele, ele disse que a Bíblia não tem essa autoridade, esse poder, só porque está escrito na Bíblia, que
é proibido ser homossexual, nós vamos dizer que é proibido ser homossexual só porque tem um texto na Bíblia, então a Bíblia tem que ser contextualizada e tal e tal. Isso agride a nossa declaração doutrinária. Nossa declaração doutrinária diz que a Bíblia é autoridade, ela é inerrante e ela deve ser obedecida. Então, ainda não foi dado um relatório sobre o resultado, mas o pastor Ed René está sendo trabalhado nesse sentido, porque ele vai ter que reconsiderar, ou então, se você acredita que a Bíblia pode ser desobedecida, então você não é batista. Se fosse um João qualquer que dissesse isso, talvez a coisa mais fácil era dizer, João, você está fora. Você não é batista, não. Mas como foi um pastor importante, de relevância, que tem sermões maravilhosos e que todo mundo acredita que é uma pessoa inteligente, aí é mais difícil, né? E por isso a ordem, a convenção... Tem uma comissão, a Ordem dos Pastores Batistas do Brasil nomeou uma comissão, fez uma declaração pública dizendo que não subscreve aquilo que foi ensinado. Mas se você encontrar pastor batista pregando alguma coisa que não é geral e não é uma crença geral, admita que existem essas possibilidades, dessas divergências. A divergência que não vai no cerne da questão, ela é plenamente admitida e a gente pode conviver com ela. Beleza? Ah, sim. Ah, tá. O Tarcísio já está querendo pular as páginas. Então, eu vou dizer para você o seguinte, Tarcísio. Você não vai perder a nossa EBD, porque vai ter uma lição específica sobre isso. Mas eu quero dizer para você que a Primeiro. Existe uma certa divergência entre os historiadores sobre a origem dos batistas no Brasil. Por quê? Porque a primeira igreja batista no Brasil surgiu lá em Santa Bárbara, em São Paulo, mas era uma igreja formada por empresários americanos que vieram trabalhar no Brasil, e como não tinha igreja batista, eles fizeram e criaram uma igreja sob o comando de uma igreja americana, mas essa igreja era só para eles. Era o culto em inglês, eles não convidavam ninguém, era só para eles não ficarem soltos. Essa igreja depois desapareceu, e aí mais tarde, lá na Bahia, surgiu uma igreja com 5 membros, no modelo de igreja que foi implantada para multiplicar e tal, e tal, e tal. Então, tem alguns historiadores que dizem que a primeira igreja batista no Brasil foi lá em Santa Bárbara, não importa se era fechada ou aberta, era uma igreja que tinha nome de batista e que foi implantada lá. Outros dizem não, a igreja batista verdadeira que veio para crescer e transformar o Brasil com a pregação batista surgiu na Bahia. Mas a Convenção Batista Brasileira votou, porque isso era uma polêmica, mas numa assembleia lá em Recife, a Convenção Batista Brasileira votou considerar a Igreja de Santa Bárbara como sendo o marco batista aqui no Brasil. Mas isso vai ser estudado detalhadamente lá para frente em uma lição específica, porque nós vamos estudar também aqui a história dos batistas no Brasil, como começou e como chegou até aqui. Beleza? Então, meus irmãos, essa é a nossa origem histórica. Se você considerar a igreja de John Smith na Holanda como sendo uma igreja batista de fato, aí você vai dizer que a igreja batista, a primeira igreja batista, surgiu em 1609, e que o primeiro pastor foi John Smith. Se você entender que a primeira igreja batista é aquela que oficialmente está registrada como sendo igreja batista, a primeira igreja batista do mundo da história surgiu em 1611, tendo como pastor Thomas Helps. E de lá para cá, chegamos até aqui,
e vamos prosseguir. E aí então, meus irmãos, vejam bem, como que o ser humano interfere no processo. Então, esses problemas todos, essas brigas, essas confusões, se deram por causa de interesses humanos. Ou seja, a igreja anglicana é uma igreja muito forte, porque, além de ser a igreja oficial da Inglaterra, existem igrejas da fé anglicana no Brasil, nos Estados Unidos, no mundo todo. E aí eu fico imaginando, se eu fosse anglicano, eu me sentiria profundamente incomodado com essa origem. Quer dizer, a igreja surgiu por um capricho do rei, sem propósito nenhum, e ele então, só para mostrar que ele podia, ele dividiu e criou a igreja. Aliás, eu lembrei disso no Brexit, lembro da confusão toda que surgiu e dos comentários e de toda a ênfase da imprensa quando a Inglaterra queria se separar do bloco europeu e ser independente. Aí as pessoas dizendo, mas como é que pode e tal? Aí eu lembrei disso, quer dizer, é uma índole do país. O país tem essa índole de separação, de independência, de achar que tem que fazer do seu jeito. Então começou lá com o rei Henrique VIII criando uma igreja para ele dirigir, e assim não tem como mudar, porque é a índole humana. Então o que é que nós podemos aprender disso? Aprender que o mais importante é colocar Deus no centro, os puritanos. Então nós temos essa ligação com os puritanos, porque eles defendiam santidade, pureza de vida, e defendiam com a ênfase tal que passaram a ser chamados de puritanos. Agora, se tem uma coisa que você deve pontuar, que nós devemos pontuar em relação aos batistas, é essa marca da busca da identificação com a Bíblia. Quando a gente fala assim, pode ser que alguém entenda que nós estamos dizendo que as outras denominações não têm identificação com a Bíblia. Não é isso, não. É que as outras denominações, a maioria delas, foram fundadas por pessoas que já trouxeram o arcabouço doutrinário pronto. E aí as pessoas disseram, é isso aí mesmo. Esse negócio aí é o que nós cremos. Mas com os batistas não foi assim, não. Com os batistas, o povo foi identificando. É nesse sentido que os batistas são chamados o povo da Bíblia, a igreja da Bíblia. É que o que está prescrito hoje na nossa declaração doutrinária foram coisas que foram identificadas. A igreja estava agindo assim, olha gente, olha o que a Bíblia diz. Ah, então nós estamos errados. Vamos incluir isso aqui. A Bíblia diz, então vamos ter que praticar. Daqui a pouco, olha o que a Bíblia diz. E aí, então, hoje, nós temos a Igreja Batista histórica. Temos no Brasil muitas igrejas batistas que surgiram da Igreja histórica. E em 2017, um grupo lá em São Paulo criou um outro ramo da Igreja Batista, que é a Igreja Batista Reformada. Então, desde 2017, existe no Brasil a Igreja Batista Reformada, que é a tendência de voltar lá atrás, na confissão dos batistas particulares. E aí essa Igreja Batista Reformada é mais parecida com o calvinismo, porque tem uma
identificação muito grande com o calvinismo. A diferença básica é que o batismo continua sendo por imersão. Não aceitaram o batismo infantil. Lá no Rio Grande do Sul, tem uma igreja menonita. E um pastor lá de São Paulo falou, numa reunião de pastores, que um membro da igreja menonita lá do Sul mudou para São Paulo e foi para a igreja dele. Os batistas só fazem transferência, só usam o sistema de carta de transferência quando é de uma igreja batista para outra. Mas ele disse que, conhecendo a história e conversando com o pastor de lá, o que, que eles acreditam e como que a igreja realiza a obra, ele disse que chegou à conclusão de que a igreja era batista, só tem o nome de menonita, a doutrina é a mesma. Então ele disse que não teve problemas, a igreja dele não teve problemas de receber um crente que veio da igreja menonita, porque ele entendeu que ela é uma igreja essencialmente batista. Então, só para vocês saberem, nos Estados Unidos, os menonitas cresceram muito, mas aqui no Brasil são pouquíssimos, mas tem lá no Sul uma igreja menonita que, na prática, faz exatamente aquilo que fazem os batistas. Amém. Então, que Deus nos ajude e que esse lance histórico possa nos fortalecer e que nós possamos nos tornar batistas cada vez mais convictos, e que essa pergunta, por que sou batista, fique cada vez mais fácil de ser respondida à medida que nós formos compreendendo esses lances e esses processos que fizeram com que essa caminhada batista chegasse até aqui. Que Deus nos abençoe e nos ajude a permanecer firmes nesse propósito. Eu vou fazer todo o esforço para que no domingo que vem a gente já possa ter as revistas. Em função da pandemia e de todos os transtornos, a Convenção Batista Mineira não conseguiu imprimir as revistas em tempo. Mas recebi um recado nesse fim de semana que, a partir de amanhã, as revistas já estarão disponíveis lá no escritório da convenção. Se forem enviar por correio, a gente corre o risco de não chegar até domingo que vem. Mas se aparecer, por exemplo, a oportunidade de alguém que está lá, alguém que estiver vindo para cá, algum pastor de Valadares que passar por lá, se tiver um jeito de a gente providenciar a vinda das revistas que não seja pelo correio, eu vou tentar fazer isso de amanhã para depois. Oi? Ah, o pastor Lônio estava falando também que é possível enviar pelo ônibus. Talvez seja um pouquinho mais caro, mas para nós que estamos com pressa, é importante. Mas costuma a gente ficar sabendo que tem alguém que pode trazer. Estevão, quer falar? Meus irmãos, notícia oficial. O pastor Estevão estará em BH quarta-feira. E ele certamente vai ter pedido de muita gente para trazer revista, quando ficarem sabendo disso. Mas a nossa vaga já está garantida lá. Então, se não houver qualquer outro contratempo, o primeiro é amanhã ouvir a informação de que não está pronto ainda não. Mas mesmo que não esteja pronto amanhã, olha, tem terça e quarta. E nós vamos então esperar que domingo que vem a revista já possa estar em mãos. E aí fica mais fácil, porque esses detalhes históricos é mais fácil a gente conferir no livro, e aí você pode até rever as lições que foram estudadas.
Então, essa é a boa notícia com a qual nós vamos terminar a nossa EBD hoje. Que a graça do Senhor Jesus seja com todos, que nós permaneçamos firmes no compromisso de ser uma igreja que ama, que pratica o grande mandamento, e que nós possamos tomar a decisão que a igreja se posicione, assim como um dia eu resolvi me posicionar em relação ao meu ministério. Eu não posso mudar minha missão, eu não posso mudar minha visão, eu tenho que continuar fazendo. Como é que eu vou fazer isso? Não vai ser do jeito antigo, mas eu vou ter que descobrir um jeito. Então, nossa missão de amar a Deus e amar as pessoas, essa não muda, independente de qualquer transtorno, de qualquer pandemia. E aí a gente vai ter que estudar como amar a Deus e amar as pessoas, apesar da pandemia. Que Deus abençoe você, não faça aglomeração na porta do templo, não tire a sua máscara. Eu sempre tiro a minha máscara porque estou considerando a informação das autoridades de saúde de que mais de 2 metros o vírus não consegue voar e nós ainda isolamos os primeiros bancos para que alguém só se assente do segundo para frente. Então, por isso, eu tiro a máscara enquanto estou aqui. Quando eu desço, eu coloco a máscara. E eu quero, então, fazer um apelo, porque uma pessoa que veio à nossa igreja domingo atrasado, ela falou assim: pastor, eu estranhei que na sua igreja as pessoas fingem que usam máscara. Eu vi gente com a máscara debaixo do nariz, eu vi gente com a máscara pendurada na orelha. Então, ela disse assim: na minha igreja, isso é tão sério que o pastor nomeou alguns diáconos para alertar as pessoas. Meu irmão, você esqueceu de colocar a máscara certa. Não sei se eu vou chegar a fazer isso, mas eu faço o apelo. Eu sei que cantar de máscara é meio complicado. Eu mesmo fico embaraçado em cantar de máscara. Eu resolvi comprar uma máscara transparente, porque eu pensei, a máscara transparente tem a vantagem de a pessoa ver seus lábios e aí entende melhor. E aí comecei a fazer pesquisas, são mais caras do que eu podia imaginar, mas mesmo assim eu estava disposto a comprar, mas comentando com uma pessoa e dizendo qual a razão pela qual eu queria escolher uma máscara transparente, a pessoa disse assim: então, o senhor vai desistir, porque eu estava num determinado lugar, tinha uma pessoa com uma máscara transparente e a gente não entendia nada que ela falava, porque a máscara fecha tudo. Então, quando ela queria que a gente entendesse, ela tinha que puxar e falar sem máscara. Aí eu falei: então, a máscara transparente, para o meu objetivo, ela já fica fora de propósito. Então, eu queria, inclusive, se ela fosse viável, pregar de máscara, porque aí era mais um exemplo, né? O pastor está pregando de máscara. Então, por enquanto, quem vem aqui à frente não usa máscara, mas a recomendação é: desceu a plataforma, coloque a máscara e que você só tire a sua máscara em casa e não deixe de lavar direitinho a sua máscara e cuidar da maneira melhor, porque o máximo que nós podemos fazer é isso. Deus abençoe você e até o culto da noite, às 19 horas.